São três eventos aqui, pagando dólar para quem participar, totalmente de graça. Fala galera, sejam bem-vindos ao NFT Labs e hoje eu trago para vocês o MetaHero, que é um game NFT divertido, gratuito e que já tá pagando dólar nos eventos que ele tá lançando. O que você tem que fazer para ganhar os dólares é jogar o game e participar, beleza? Nesse vídeo aqui eu vou te mostrar como faz tudo isso, então já deixa o seu like aí para fortalecer o canal. Primeira coisa, galera, aqui no site oficial já dá pra ver que ele roda tanto no navegador quanto no Android, no iOS e também tem o um Launcher para PC, beleza? Esse game aqui tem dois tokens. O primeiro é o Token 1000, você ganha ele jogando as partes competitivas do jogo. Jogo e você pode usar ele para fazer craft de NFTs, comprar itens e no marketplace também e para fazer upgrade. E o segundo token é o SOG. Esse daqui você ganha jogando qualquer modo do game e ele serve dentro do game para evoluir seus NFTs, trocar por tickets de evento e fazer trade. Para começar a jogar, é só você vir aqui no site oficial e clicar aqui em website. Eu vou deixar todos os links aí no primeiro comentário fixado para você. Assim que você entrar no jogo, vai abrir essa telinha aqui. Você clica em register e aqui você vai preencher com e-mail, nome de usuário, conta e uma senha e vai confirmar o seu e-mail. Depois você volta pro login e acessa a sua conta. E essa daqui vai ser a primeira tela que vai aparecer para você aqui dentro do game, beleza? Você pode ver que tem muitas coisas com cadeado aqui ainda, porque o game ainda tá em fase de desenvolvimento. O que dá para a gente ver aqui agora é a parte do seu guerreiro. Aqui você vem para evoluir a sua conta. A minha tá no nível 15 e você tem aqui também uma árvore de habilidades. Conforme você vai avançando nas fases do jogo, você libera pontos e você vem aqui para fazer upgrade. Aí você aumenta seu dano, sua defesa, seu poder de cura. Esse tipo de coisa tem também aqui a bolsa. Dentro dessa bolsa eu já tenho alguns tokens aqui e um pouco de ouro que eu uso para fazer o upgrade das minhas NFTs. E também, clicando aqui em Warrior, aparece os personagens que a gente tem no jogo. Esse game aqui você pode começar de graça e você vai ganhar esses personagens que não são NFTs. Ó, que tá escrito, ó, não NFT. E cada um desses personagens tem golpes especiais. Também tem poder de vida, poder de ataque. E você usa as moedas aqui do game para fazer o upgrade deles e continuar passando as fases. Tá? Se não me engano, esse primeiro aqui, nível Elite. Todo mundo ganha, tá? Esse aqui meu já tá no nível 10. Também tem um sistema de você equipar itens nele. Por enquanto eu não tenho item. E assim você vai montando aqui o seu time com os personagens que você vai liberando dentro do jogo para poder ir passando as fases. Clicando aqui em Adventure, ele vai liberar aqui para vocês o mapa do jogo. E é aqui que a gente vem para passar as fases, beleza? Tem vários modos de jogo aqui. E aqui também tem alguns que estão com cadeado, tá? E esses que estão com cadeado ainda não tá liberado. Primeira coisa. Aqui a gente tem esse baúzinho. Esse baú fica formando tokens e experiências para você, mesmo o jogo estando offline. Então isso aqui ajuda demais. Vou clicar aqui para coletar. Pronto, já recebi tudo. E agora vamos para o principal modo do jogo, que é o modo campanha. tá? Esse modo campanha é aquele modo de ir passando fase. Tem vários pontinhos verdes aqui no mapa. E esse daqui é a fase que eu tô, beleza? Você clica aqui para começar a batalha e aí vai aparecer essa tela para você selecionar o seu time são cinco personagens por time e aqui você pode escolher qual personagem você tira, qual personagem você coloca no seu time, beleza? Você tem que ficar bem atento porque cada personagem tem um elemento e esse elemento vai ser usado na hora da gameplay. Então não é interessante você ter personagens que sempre tem o mesmo elemento. Você pode conferir os elementos dos personagens aqui embaixo, beleza? Então eu vou colocar aqui para começar a batalha. Então logo que começa aqui a partida, ó, já vão aparecer esses blocos aqui e se você reparar, cada um desses blocos tem um elemento e uma cor. E são com esses elementos e cores que você vai usar para fazer os seus ataques, porque cada personagem também tem um elemento e uma cor. Então eu usei agora o elemento de pedra e meus personagens de pedra fizeram um ataque, viu? E aí você tem que esperar o outro time atacar e volta aqui até a telinha dos blocos para você fazer outra combinação. Agora eu vou combinar o de água, o meu personagem de água vai atacar. E é assim que você tem que ir montando a sua estratégia para sua gameplay ficar certinha e você conseguir jogar e vencer as partidas, tá? Às vezes quando você faz um movimento aqui em algum bloco, ele faz um combo Destruindo vários bloquinhos, e isso vai fazer vários dos seus personagens da sua equipe atacar e você também acumula pontos para usar o golpe especial, que é esse aqui que eu acabei de clicar e usar. Então é dessa forma que funciona o jogo. Você tem que combinar os elementos. Nossa, agora eu consegui fazer um combo muito forte. Ó, todos os meus personagens vão atacar, basicamente. E assim você vai avançando aqui nas fases e vencendo as partidas, tá? É bom você sempre ter um time bem distribuído. Com cores diferentes e elementos diferentes para você poder sempre estar tá atacando em todas as partidas, e também você tem que ter um personagem para curar a sua equipe. Nessa partida aqui, ó, tô até que indo bem, já consegui derrotar três deles, e eles ainda não conseguiram derrotar nenhum personagem meu. Se você vir aqui em cima, ó, a gente tem o um botãozinho do automático, então se você não quiser fazer nada disso e pensar em nada disso, é só clicar aqui em alto que a máquina vai jogar sozinha para você, e aí a única coisa que você vai ter que fazer é selecionar um time bem forte e aí ele vai jogar sozinho, tá? Oh, agora eu consigo ver que meus personagens tinham até especial e eu nem sabia disso. Então o computador tá jogando aqui para mim e tá usando todos os especiais dele para eu conseguir ganhar essa partida aqui. Até a parte de mexer os bloquinhos, quando tá no modo automático, ele faz sozinho para você. Você realmente não tem que se preocupar com nada. Essa partida só tá mais difícil de vencer porque eles têm essa personagem aqui que ela fica se curando o tempo todo. Ela curava o time completo e ela cura ela mesma o tempo todo. Então fica mais difícil de vencer ela. E agora sim, ó, terminou a partida aqui, então tive uma vitória. E aqui embaixo aparece toda a recompensa que eu ganho em experiências e token do jogo, tá? Queria pedir para você se inscrever aqui no canal NFT Labs. Aqui tem vídeo quase todos os dias e sempre são projetos que já estão pagando de alguma forma para você conseguir fazer um dinheiro aí, beleza? Então se inscreve aqui para você não perder nenhum vídeo sobre isso e tamo junto, galera. Voltando aqui, ó, a gente também tem as quests diárias que a gente pode fazer, tá vendo? Eu já completei várias aqui, é só eu clicar para coletar e ele vai subindo aqui, ó, e liberando esses baús pra gente quando você abre esse baú, também tem moedas para você fazer o upgrade dos seus personagens. É muito importante você fazer o upgrade deles para eles conseguirem jogar aqui e vencer as partidas, tá? Então você pode coletar tudo que ele for liberando aqui para você. Outro modo de jogo é aqui a Torre do Tempo, Tower of Time. Aqui a gente vai ter que ir fazendo desafios e subindo aqui na torre, ó. Vou clicar aqui para começar esse primeiro desafio, vou selecionar aqui todo o meu time e começar a batalha, beleza? E o modo de jogo é sempre o mesmo, tá galera? Então nesse daqui a gente vai ter que ir subindo a torre, a cada nível de torre que a gente passar, a gente vai ganhar pontuação também para participar do evento. E além disso, a gente ganha aqui as moedas e os tokens aqui do jogo. Então ganhei esse modo aqui, ó. Agora é só clicar na tela para continuar. Eu vou para nível 2 da torre, então eu vou ter que subindo a torre aqui. E a cada nível que eu passar, eu ganho recompensas e pontuações do evento também. Como que você vai ganhar com esse jogo? É através dos eventos que eles anunciaram, beleza? Então entrando aqui no Twitter deles, a gente vê que ele já tem 21 mil seguidores e a última publicação deles aqui é falando de três eventos. E juntando esses três eventos, vai ter uma recompensa de 17 mil dólares, beleza? Eu vou explicar cada um deles aqui para você agora. Todos os links vão estar no primeiro comentário fixado. O primeiro evento é um evento de pontuação e classificação por ranking, galera. e Ele é dividido entre a galera que tem NFT e quem não tem NFT. Então, se você não tem nada aqui, você pode jogar para ganhar também e você tem chance de ganhar dólar, tá? Todos esses eventos começaram ontem no dia 10 e eles vão até o dia 30 de setembro. Então, primeira coisa, o evento para a galera que não tem NFT, totalmente grátis para você jogar, 500 dólares de premiação. Top 1 ganha 150, Top 2 100, Top 3 50 e os próximos 20 colocados na pontuação ganha 10 Dólares cada, que dá mais ou menos uns 50 reais, tá? Para você ser elegível e poder ganhar esses dólares, não pode ter nenhum NFT na sua conta e nenhuma transação no marketplace do jogo, e a sua conta tem que bater nível 35. Como que faz para você pontuar em cada evento? Ó, você vai jogar o modo campanha e o modo torre do tempo. Aqui tá o modo campanha e aqui tá o modo torre do tempo, beleza? Cada um desses modos, conforme você passar uma fase, você ganha 5 pontos. Você também pode indicar esse evento aqui do Glenn para os seus amigos você ganha 5 pontos também. Se tiver em Empate, eles vão decidir a vitória com base na força do seu time lá na hora do jogo, beleza? E também tem um outro evento com premiação para galera que tem as NFTs do jogo que vai pagar 12 mil dólares. Esse evento aqui, ele vai pagar. Tanto dólar quanto baú de NFT, e os baús de NFT desse jogo aqui valem uma grana. Eu já vou mostrar para vocês, ó. Top 1 ganha mil dólares e 5 baús de NFT, top mil dólares e 5 baús de NFT, top 3, 700 dólares e 5 baús de NFT. E assim vai diminuindo aqui de 100 em 100 até chegar no top 50, que vai ganhar 20 dólares e um baú de NFT. Bem, depois do top 51 ao 100, vai ser selecionado 20 pessoas. Cada uma dessas pessoas vai ganhar 10 dólares e um baú de NFT. Isso dá mais ou menos uns 50 reais. E do 100 ao 500, vão ser sorteados 20 baús de NFTs pra galera. E da colocação 501 ao 1000 vai ser distribuído personagens não NFTs dentro do jogo, beleza? A forma de pontuação é a mesma. A campanha e a torre do tempo dá 5 pontos cada uma e cada NFT que você tiver aí no seu time vai te dar mais pontos. Então NFT comum dá um ponto, comum mais dá 4 pontos, rara dá 10, raro mais dá 30. Elite da 50, Elite mais da 120 e assim vai subindo, tá vendo? E eles também dão outras pontuações aqui na hora de você enfrentar o Guardião. Outra forma de você ganhar pontos aqui é você seguindo todas as redes sociais aqui do jogo Metaria, beleza? Também vai ter que colocar o seu e-mail e a sua ID do jogo. Você pode indicar isso aqui para os seus amigos para você ir ganhando mais pontos. Só para vocês terem uma noção, essas boxes que eles vão dar de recompensa, elas estão sendo vendidas e quem ganhar consegue vender também, tá? A box de Diamante tá valendo aqui, ó, 200 dólares. A box de Gold tá valendo 32 dólares e a box silver 11 dólares. Tá próximo evento que tá pagando dólar é um evento aqui do Quest End, galera. Esse aqui ele vai sortear 3 mil dólares para todo mundo que preencher aqui os requisitos. É um airdrop, vai ser 30 dólares para cada pessoa. O que você tem que fazer aqui ó: entrar no Telegram, seguir eles no Twitter, retweetar algumas postagens que eles fizeram, marcar o arroba deles em alguma postagem e responder a pergunta: qual é o prêmio total em budget para o evento do top ranking, incluindo o valor das box NFTs. Isso daqui, o próprio evento te responde: ó, recompensas totais 12 mil dólares, tá? Então você vem aqui, clica e digita 12 mil dólares. Tem algumas regras desse evento que eles dizem aqui: ó, vão ser 100 vencedores que vão receber. Os participantes devem concluir todas essas tarefas que eu acabei de mostrar acima. E as recompensas serão distribuídas em até 7 dias úteis após o término das atividades. E para você participar aqui, é só você vir aqui, clicar em conectar e entrar com a sua meta Agora, o terceiro evento é outro evento de seguir as redes. Sociais aqui na plataforma Task On, beleza? Para participar é só você clicar aqui em conectar, entrar com a sua MetaMask e aí esse evento vai distribuir dois mil dólares de recompensa, vão ser 25 dólares para cada pessoa, 80 vencedores, beleza? E é basicamente a mesma coisa que o último evento que eu mostrei para você. Você vai ter que entrar no Telegram, entrar no Discord, seguir no Twitter. Se você participar desde o primeiro evento, basicamente você já vai ter feito quase tudo isso daqui. Depois que você fizer uma atividade, você clica aqui em verificar, tá? Aqui ele já pede também para você concluir todas as tarefas do Quest End foi o último evento que eu mostrei para vocês e eles têm a mesma pergunta aqui ó qual é o prêmio total em budge que eu já mostrei aqui que é 12 mil dólares então você digita isso daqui e clica aqui em começar a ganhar para você estar tá participando do terceiro evento beleza e dessa forma você consegue ganhar dinheiro hoje aqui no jogo Metagore galera deixa deixei nos comentários se você vai jogar o um Metagore para fazer um dinheiro e se esse vídeo te ajudou deixa o seu like e se inscreve no canal eu fico por aqui e tchau